Ó! Oh! Legal, mano. Deixa eu ver. Ah, tá certo. Se eu escrevo aura, mostra todas as perks de aura. Bacana a barra, mano. Deixa eu ver as perks dele. Eu tinha lido por cima só. Cadê? Genetic Limits. Quando um survivor termina de curar alguém, ele fica exausto por 32 segundos. E... Ah, parece a do Dredd. Só que essa é melhor ainda, eu acho. Essa aqui é melhor que a do Dredd. Quando um survivor é colocado no Dying Stage by Enemies, né? Quando ele é derrubado de qualquer maneira, todos os survivors que estão perto dele a 16 metros sofrem de Hindered por 10 segundos. Hindered é ficar mais devagar, né? Eles ficam 15% mais devagar. Porra! Ah, mas quem tá perto, né? Isso aqui é mais que a garrafa do clown, eu acho, não é? Ou é a mesma quantidade da garrafa do clown? Por último, Machine Learning. Tá, você chuta um gen. Essa perk ativa, o gerador fica amarelo. Quando algum survivor completa esse gerador aí que ficou amarelo, você fica indetectável e ganha 7% de velocidade de movimento por 30 segundos. Ah, tipo, as três perks dele não são ruins, só que não são boas. São ok, tá ligado? Ninguém vai usar essas perks, tipo, nossa, mano, quero ganhar, vou usar essas perks aqui, mano, muito boas. Então, mas são três perks ok, mano. Não forte nem fraco. Ó, ele tem fala. Nossa, que perk difícil de falar, mano. Troubleshooter, shooter. Quando você tá em Chase com o Killer, a perk ativa. Você vê a aura do gerador com mais progresso. E você vê a aura do Killer por 6 segundos depois de dropar uma pallet. Nossa, quase um alerta. Caralho, então além... Pera, todas as pallets que você dropar? O efeito dura até 10 segundos depois de estar em Chase, né? Ah, então depois que tu perde Chase ele ainda dura 10 segundos. É verdade, mano. Essa perk aqui é muito boa. Mano, é um alerta com leitura de aura, mano. De gen. É um alerta, né, de ver a aura do Killer. Com leitura de aura de gen ainda. Se bem que o alerta você não precisa estar em Chase também pra funcionar, né? Ah, não é ruim não, mano. Aqui, mano, o grande momento, velho. Made for this, velho. No momento que você ficar machucado, você fica 3% mais rápido. E depois que você terminar de curar outro Surf, você fica com Endurance status effects por 10 segundos. Rapaziada, 3%, mano. Isso aqui é muito louco, velho. Essa perk aqui é muito forte, mano. Na moral. 3% parece pouco, mas é muito, mano. Ainda mais endgame, mano. Se tu combar com o Hope, isso aqui vai ser insano. Isso aqui no endgame junto com o Hope vai ser insano, mano. Scavenger. Tá, se você tá segurando uma toolbox vazia, essa perk ativa. Se tu acertar 4 Great Skill Check, a caixa recarrega. Nossa! É um build to last melhorado, mano. E garante uma toolbox quando você abre um baú, mano. Ah, mas só pode ser usado uma vez. Tá, mas você não precisa entrar locker, velho. Pera, então você usa uma caixinha num gen, a caixinha acaba, tu acerta 4 great, a caixinha volta, mano. Ó a caixinha. Nossa, ele é bem grande, né? Nossa, parece o Dredd mesmo, a garra. Nossa, mano, olha o céu. Caramba. Nossa, tá parecendo o Zetsu Bonoshima do BO3, mano. Um balde. Será que é uma Z-Wall? Ah, é uma Z-Wall, mano! Eu achei que era um loop, velho! Mas por Star Wars? Não, não lembro, não assisti na real. E aí, Amora? Boa tarde. Nossa, sabe o que isso aqui parece? Aquele loop de Shelter Woods, mano. Que fica na main, embaixo. Que é todo roxo, sabe? É igualzinho a parte embaixo do Shelter lá. Vamos mudar pra verde.
A janela aqui da onde, mano? Caralho, calma. Beleza, Behavior. Tamo junto, mano. Beleza, mano. Já achei o Infinity aqui. Is Infinity, mano. Lupou aqui, pulou aqui. Como é que o Killer pega? Vale mais a pena pular, mano. Não vale a pena o Killer dar a volta, ó. Mó rolê, velho. Cara, eu saí pro outro lado? Galera, ah não, aqui, Azul, eu vim daqui. Galera, qual que é o numpad desse mapa, mano? A árvore da. A árvore aqui é 2? O mapa tem cheque? Tô averiguando. Calma, mano! Eu vim em paz. Ah, não, mano! Que é isso aqui, cara? Tá pingando, mano. Ah, sai fora, cara. Eu tenho medo de inseto, mano. Cadê a opção de desativar as aranhas? Fudeu. Behavior não liga pra quem tem problema com a aranha, mano. Será que é uma jungle? Olha! A jungle, long wall. Ah, tamanho normal? Nossa, janela torta? Porra, Behavior! Olha! Janela torta, mano! Aquele gen ali em cima, mano. Eu não subi lá. Eu não vi aquele gen. Palette do mesmo lado da janela? Olha, é verdade. É uma jungle, uma long wall com a palette do mesmo lado que a janela. Acho que é bug. Eu lembro na PTB do Auto Heaven que tava igual. Aí depois eles arrumaram. Caralho, mano, que mapa grande! Mano, não acaba esse mapa, não? Eu já andei muito, velho. Nossa, tá pequenininha essa chave. Ah, não, tá igual. Ô, esse mapa. Caralho, vai se fuder esses bots, mano. Gen Rush. Nossa, mas esse mapa é gigante, mano. Dá um fake window e drop. Maneiro! Gostei desse look. O killer, né? Porque é pra survivor morte. Tem rampa, mano. Tem rampa. Ah, mano. Onde que era aquele gen, mano? Ah, mano. Os bots não deixam eu ver o bagulho, velho. Olha! Já escaparam tudo. Parece nosso SWF, mano. Como é que sobe naquele gen que eu tinha visto? Ufar a Adriana. Olha esse trigem, mano. Mano. Pera, só tem esses quatro gen no mapa? Mano, tem um quadrigem aqui, velho. Olha esse layout, velho. Sai do meu. Ah, agora eu vou segurar esse quadrigem, eles estão fodidos. Gostei da animação de chutar. Acabou pra eles, mano. Quero ver fazer meu quadrigênio nessa merda agora. Deixa eu ver o poder. Ah, porra!
pra atirar muito longe, mano. Ah, calma aí, deixa eu setar meu jogo aqui. Cara, eu posso pôr 8 bolas dessa? Calma aí, rapaziada, tô setando meu jogo. Ih, caralho, nem cliquei, o bagulho foi sozinho. Como é que atira? Ué? Atira! Ah! Não tava aparecendo a opção pra me atirar. Ele desativou? Ah, como é que eu puxo? Eu tenho que atirar, mano. Pode crer. Eu destruo ela atirando. Ih, se fudeu! Tá, como é que eu dou TP nela? Ué, ela atirou já? Ué, o surf consegue tirar do corpo? Caralho, Call of Duty! Da hora. Ih. Caralho, cadê? Ah, muito liso, meu ping é muito bom. Ah, tem a dom pra deixar isso mais rápido, né, mano? Não é possível. TP broxa, demora pra caralho pra dar o TP no cara. Yes! A Red sumiu, mano. Ai! Bombado! Não deixa salvar não, hein, mano. Conto com você, velho. Essa é boa. Salva! Coloca a legenda? Você não viu a legenda, mano? É o que é um help? Atira! Atira! Ué! Jogo velho, mano. Não dá pra face campar com a bola. Ah, mano. Os caras desativaram todas as minhas bolas, mano. Eu quero a head, mano. Cadê? Quero ver o meme. Essa bola é uma câmera que atira no server. Ô, oh, porra. Skill isso aí. Não adianta dar mind game, né, mano? Essas pragas é... Ué? Ah!
O cara gritou no... Olha a HUD, mano. A bola Nazarena. Serve pra você dar TP nele, Bia. O cara gritou no Jolt, mano. Geralmente você não grita no Jolt. Ah, tá tudo desativado, velho. Merda. Vou aplicar regressão. Oh, tinha que ter uma forma mais fácil de puxar as bolas, mano. Vocês não acham, não? Ao invés de ter que atirar nela, podia dar pra chamar ela, que nem o drone da Adriana. Agora a gente... Ah, não. Achei o... Meu túnel. Ih, ih. Ah, ele não perde velocidade de movimento quando... Ué! Ah, tá. Zoar o Gods? Ah, não tô te vendo aí, mano. Relaxa. O cara deu slow vault, mano. Que animal. Esse mapa é bom pra você se perder. It will all be over soon. Yes. O cara se matou? Tu se matou porque eu tô te campando, mano? Os bots estão mais reais do que nunca, velho. E, mano, o Pirâmide... Tá ligado que o Pirâmide, ele... Pro Survivor ficar encorrentado... Ele tinha que pisar em alguma coisa no chão, tá ligado? Pra ficar encorrentado. Agora... Tô acertando o M2 no Surve, ele já vai ficar encorrentado, mano. Acertando o M2 no Surve, ele já vai ficar encorrentado. Perks mudadas. Ah, só teve uma mudança pra Killer, né? O Pop. Cadê o Pop? Pop. Agora não é mais 20% do progresso atual. Agora é 30%, velho. Então dá um pop agora num Gen 90, mano. Cê é louco, velho. O bagulho vai voltar muito, mano. Mano, cadê o meu déjà vu, velho? Cara, bufaram o meu déjà vu. Tô muito feliz. Não, o déjà vu não acaba mais, velho. Você vê a aura dos 3 Gen o tempo todo. E tu faz ele 6% mais rápido. Cara, eu falei isso ontem ainda, mano. Eu falei isso ontem ainda, mano. Falei, caralho, 60 segundos é muito pouco, mano. Podia ser mais, né? Eu acho que até o Gusta falou, ou foi outra pessoa. Ah, 80 segundos ia ser nice. Um bar déjà vu com aquela da Red tirar totem. Realmente, mano. Ah, mas eu não vejo sentido em fazer build full gen, mano. Eu gosto de uma build... Deixa eu ver uma build maneira aqui, mano, pra atualização, velho. Cadê a perk dele? Eu com certeza vou usar essa, déjà vu. A Adriana não pode faltar. Remakes. A buildzinha legal aqui, mano. Eu vou usar, provavelmente. Mas eu queria combar com o Hope também, mano. Talvez lugar do Adrena? Nossa, é mesmo, né, mano? No One's Left Behind, velho. Caralho, eu quase esqueci dela, mano. Ah, entre No One's Left Behind Remake, eu prefiro No One's Left Behind. Pior que é muita perk, mano, que eu quero usar agora, velho. Eu quero tentar enfiar a Adrena e o Remake aqui, mas onde que entra, mano? Eu esqueci o Bojack do bagulho. Ô, Bojack, aproveitar que... Pega aí, mano. Pega aí, mano. Ué, ah, tá. Tá, tenta correr aí, mano. Só corre. Vamos ver.
Tem TP. E, ó, conseguiu chegar em loop, viu? Tem TP. Conseguiu chegar em loop. É, o TP não tá... O TP... TP sem ADO não vai funcionar não, mano. Ah, mano, o Bojack tá no God Loop, mano. O cara me jukou, mano. Oh, porra! Caralho, mano, mas aí o Bojack já achou o Infinity da vida dele aqui, mano. E caralho! Trombei com o bot, mano. Mano, não é possível. O Bojack é profissional nesse mapa já, velho. Ué? Ah, inacreditável que o TP deu aqui em cima, mano. Ah, ele pula bem rápido, mano. Ah, eu pulei a janela, desativou o modo overclock. Ô, Bojack, tu consegue tirar isso? Ué, ele me stunou no modo overclock e não quebrou a pallet. Você não consegue tirar isso do corpo? Não, ok. Ué, ele conseguiu me... Tem que ser rápido? Ué, mas não é no modo overclock que isso acontece? Pega numa pallet, ô Bojack. Oh. Legal. Ó, o Bojack com o bagulho na mão, mano. Tenta me stunar na pallet. Ah, entendi. Aí se demorar um pouco não funciona. Eu achei que se o modo overclock tivesse ativo já funcionava, mano. Mas tem mais pallet aqui. É, acabou meu modo overclock. Ah, se perder chase desativa, é isso? Ué, mas não durava até eu quebrar ou hitar alguém? Ué, tá acabando rápido agora? O que é isso apitando, mano? Esse aqui é o TP Insta, né? Deixa eu ver se tem addon que... Addon marrom, que faz overclock durar mais? Overclock mode duration is increased by 25. Pô! Esse addon aqui diminui o overclock, mano! E esse aumenta! Tá, entendi agora o que é o overclock. Caralho, mas só addon um lixo, hein, mano? It will be fast, possibly painless. Die fast, please. It is always over. Meu Deus! Aí eu te dou o hit.
É, se a Huntress não levantar o machado uma hora, peguei Bloodlust. Agora o. Se a Huntress levantar o machado, mano. Caralho, eu peguei Bloodlust 2, mano. Simular uma Huntress de pública, mano. Droga. Ele deu W. Tô nem pegando Chase, mano. Tô fazendo o mais grudado possível, tá? Eu não tô pegando Chase? Jogou? É, que eu já consigo derrubar ele, mano. Opus Jace, Bojack, pra usar o Hope agora, mano. Ô, Jack. Eu não vejo só a Kate, mano. Nem esperava por essa, né, cara? Tomou mind game. É, tá, Hope com essa perk não dá pra pegar, mano. Certamente. Mano, tô escutando ele atrás de mim, tá? Eu não tô tirando distância dele. Eu sempre vejo ele no mesmo pixel. Mas faz sentido não pegar a distância dele, porque ele tá na mesma velocidade que eu. Ele tá 110%, eu também.